Olá pessoal, professor Jusilvio Pena, isso mesmo, hoje vamos trabalhar com conjuntos, aula 1. Professor, conjuntos, precisa estudar isso, é importante? É sim, é cobrado em muitos concursos, e não só na parte de matemática, também na parte de raciocínio lógico. Então vamos estudar porque a vida é dura? Pra que é mole? Vamos pra cima! Gente, aí tá a plataforma nossa, que maravilha, a plataforma do Penaflix, com todos esses professores. Cada um tem seu curso aí. Olha aqui, PM Sergipe. Cai conjuntos em PM Sergipe? Cai, sim, senhor. Então vamos lá. Vamos pegar aqui o assunto. Cadê? Conjuntos. Vou começar a trabalhar com o meu livro. Isso. A Reforma da Matemática. Quem tem, beleza. Quem não tem, vai lá no www.editoraterra.com.br e adquira o seu. R$39,90, frete grátis. Chega lá. Lógico, quem está estudando aqui no Penaflix, a página que eu utilizar aqui vai aparecer aí no seu material didático. Então vamos lá começar. Eu acho que estamos na página 13. Vou deixar aqui ele aqui fazendo uma zoadinha aqui, fazendo uma propaganda. E nós temos aqui conjuntos. Vamos iniciar com definição de conjunto. Definição de conjunto, professor? É bem simples. Definição é toda e qualquer coleção. Então, qualquer coleção que você tem, você tem um álbum ou é um conjunto vazio. Quando você colar uma figurinha lá, pronto, já é um conjunto unitário. Colocou mais figurinhas, então toda ou qualquer coleção, você tem uma caixa. A caixa está ali, vazia. Você colocou um piloto dentro, já começou a ser o quê? Um conjunto. Então é assim que funciona. Agora, como é que eu vou definir o que é conjunto com elemento, professor? Gente, eu sou um conjunto ou eu sou um elemento? Você não pode falar, porque depende do referencial. Em relação a essa sala que eu estou aqui, eu sou o quê? Um elemento. Mas em relação aos meus órgãos, aos meus ossos, né, às minhas células, aí eu sou o quê? O conjunto. Ah, então essa sala é o conjunto? Não. Ela pode ser elemento também. Em relação ao prédio, ela é um elemento. Ah, o prédio é o conjunto? Não. Em relação ao bairro, ela é um elemento. O bairro é o conjunto? Não. Em relação à cidade, ela é um elemento. A cidade é elemento em relação ao Estado. O Estado é elemento em relação ao país. O país é elemento em relação ao continente. O continente é um elemento em relação ao planeta Terra. O planeta Terra é um elemento em relação ao sistema solar. Ah, o sistema solar é um elemento em relação ao universo. Agora, o universo a Deus pertence. Pronto. Por isso que existe aquela definição de conjunto universo. É quando você abrange tudo. É o conjunto supremo. Mas vamos aqui agora estudar, né? Definição. Conjunto é toda e qualquer coleção. Exemplo. Tem aí um conjunto, né? Tem um diagrama e lá dentro tem 5 letras. É o conjunto das vogais. Vocês já conheceram? Então, o conjunto das vogais. Conjunto e aqui seus elementos. Mas vamos entender. Os objetos ou componentes de um conjunto são chamados de elementos. Já está falando aí. Representação de um conjunto, isso é importante. Jusilvo, como é que pode vir representado um conjunto? Você chega num concurso, pode estar lá. Um conjunto pode vir representado num diagrama, né, que a gente chama diagrama de Euler, diagrama de Venn. Então, ó, Venn, Euler, esse diagrama aqui, o que é que acontece? Esse é o conjunto A, está ali a letra maiúscula, ó, mostrando, determinando ele. E aqui são os elementos que estão sendo representados pelos pontinhos ali e os números, ó, 0, 2, 4, 6, 8. Então nós estamos ali com ele representado no diagrama. Também ele pode vir representado entre chaves, né? Conjunto A é igual e os elementos são separados por vírgula entre chaves. Você encontra muito assim nas questões de matemática, assim mais de raciocínio lógico. Ou por propriedade, que seria uma questão, né? Ele bota lá para você... Conjunto A é igual ao conjunto dos algarismos pares. Quem são os algarismos pares? 0, 2, 4, 6, 8. É, nós temos 10 algarismos. 10. 5 são pares e 5 são ímpares. 1, 3, 5, 7, 9 são ímpares. 0, 2, 4, 6, 8 são pares. Então, ó, gente, o 0 é par, viu? Ele é neutro par sinal, não é nem positivo nem negativo. Então, algarismos pares seria quem? 0, 2, 4, 6, 8. Ele poderia vir também assim, ó. É, num concurso, na maioria das vezes, e assim, conjunto A é igual a X pertence aos naturais. Nós vamos estudar conjunto dos números naturais em conjuntos numéricos.
É aquele conjunto que possui do zero ao infinito. 0, 1, 2, 3, só tem números inteiros, não negativos, não entra negativo. Com os números naturais. Tal que, ó, você tem de pular aqui e ir em direção ao x, porque o x pertence aos naturais, tal que x. Isso aqui eu vou ensinar para vocês, símbolo de menor e de maior. Aqui também é menor. Mas vocês têm de saber, Jussilvo, como é que é o símbolo de menor ou o símbolo de maior? Minha professora mandou botar um tracinho. E aí fica interessante, né? Assim é como vocês estão vendo. Só que eu botava o traço errado, e aí não virava nem um 4, nem um 7, como ela dizia. Como eu falei no outro vídeo, eu sempre falo lá no YouTube, o pessoal diz, ah, eu aprendi que o sinal de maior é o sinal da abertura da mão. Então como você usa mais, ou a mão que você mais usa é o sinal de maior. Você usa para escrever, você usa para todas as coisas, né? Para comer, para tudo. Aí o que é que acontece, gente? Só que eu pensei, e se o cara for canhoto? Dançou. Então vamos direto. Da onde é que saiu essa história de símbolo? Gente, 0, 1, 2, 3. Ó, você tá vendo que tá aumentando, indo para lá aumenta. Então a ponta da seta que estava lá, ela representa o sinal de maior, porque você aumenta indo para lá. E do lado de cá, ó, você diminui 3, 2, 1, 0. Menos 1, menos 2, e assim por diante. Então, ó, para lá estão os menores, e na contagem natural, para a direita estão os maiores. Então, por isso que você determina logo, você começa a contar. 1, 2, 3, o maior sempre aponta para lá. Ó. Então, ó, se você tivesse ao contrário, ó, 1, 2, 3, ó, está apontando para o maior. Aqui, ó, você já sabe, ó, esse é o menor, então o símbolo é o contrário. A reta de estudo. Gente, mas eu vou ensinar uma coisa mais rápida aqui para vocês. X pertence aos naturais, tal que X está entre 0 e 8. Quem é que está entre 0 e 8? Ah, entre 0 e 8, professor, tem. Olha, e ele quer o 0, porque é menor ou igual. X está entre 0 e 8, mas aqui se ele é o contrário. X maior ou igual a 0, que eu estou lendo ao contrário. Eu vou explicar isso em conjuntos numéricos. E X menor ou igual a 8. Então, o mesmo símbolo, aqui você lê menor, mas você lê maior, que você está lendo ao contrário. Então, x maior é igual a 0 e x menor é igual a 8. Quer dizer, está entre 0 e 8. Entre 0 e 8, ele quer o 0 e quer o 8. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Só que ele ainda botou, e x é par. Então, você vai ter de eliminar os números ímpares nesse caso. Vai sobrar quem? 0, 2, 4, 6 e 8. Então, o mesmo conjunto, você viu que ele pode vir representado de várias maneiras. Ele pode vir com os elementos dentro do diagrama, ele pode vir aqui com uma resposta, né? Que é o quê? Os elementos entre chaves, e aqui com umas perguntas. Deixa eu fechar aqui, o pessoal mandando mensagens. Ó, aqui é algarismos pares, ou com essa questão que nós fizemos agora. Pronto, você já sabe o que é um conjunto, né? Toda ou qualquer coleção, já sabe identificar ele, a representação dele. Tipos de conjunto, é cobrado nos concursos, tipos de conjunto. Mas é bem rápido, é só pegar a leitura aí e bater. O que é um conjunto vazio? É aquele que não possui elementos. Se o conjunto não tem elementos, ele é conjunto vazio. Ele pode ser representado assim, ó. Abre chaves e não bota nada dentro, ou símbolo do conjunto vazio. Nada de botar isso aqui dentro, pelo amor de Deus. Então, um exemplo aí, conjunto A, meses do ano que começa com a letra B. Não tem nenhum. Então, por isso que é conjunto vazio. Conjunto unitário é aquele que possui o quê? Um único elemento. Já está dizendo tudo, unitário. Então, exemplo, conjunto B é igual ao planeta do sistema solar que começa com a letra T. Só tem a Terra. Então, conjunto B é igual ao elemento Terra. Unitário. Conjunto finito é aquele que possui uma quantidade limitada de elementos. Tem limite, tem fim. Então, exemplo, C é igual a números naturais menores que 7. Que são os números naturais menores que 7? 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pronto. Menores que 7 só é até o 6. Então isso é um conjunto finito, tem fim. Conjunto infinito é aquele que possui uma quantidade ilimitada de elementos. Não tem fim. Exemplo, conjunto dos números naturais. Quem são os números naturais? 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ou representado lá por reticências. Não tem fim. Então esse é um conjunto infinito. Pronto, já conhece os tipos de conjunto. Revisar depois. Igualdade de conjuntos. Professor, o que quer dizer isso? Dois conjuntos são iguais quando possuem os mesmos elementos. Coisa ridícula até de ensinar, né?
Se tem os mesmos elementos, eles são iguais. Então, exemplo, conjunto A tem os elementos 1, 2 e 3. E o conjunto B, os elementos 2, 3 e 1. São os mesmos elementos, só estão em ordens contrárias. Ó, a ordem que está tocada aí. Então, logo, A é igual a B. Exemplo 2, conjunto A possui os elementos 6, 7, 8 e 9. E o conjunto B possui os elementos 4, 5, 6 e 7. O que é que rola aqui? A é diferente de B. Ô, professor, mas tem os 6 e 7 que são iguais, mas os outros elementos não são iguais. Então, tem de ter todos os elementos iguais para que os conjuntos sejam iguais. Não basta somente um ou dois ou três, tem de ter todos. Então, A igual a B ou A diferente de B. Coisa bem ridícula aí, né? Bem tranquilo. Mas é bom saber a noção toda, inicial. Lembretes. Os elementos de um conjunto podem ser listados em qualquer ordem. Isso mesmo, gente. Os elementos de um conjunto podem ser listados em qualquer ordem. Eu lhe pergunto, qual é o conjunto das vogais? Você coloca lá, O, E, I, U, A. Tá correto? Tá. Você disse as vogais, não importa a ordem. É o conjunto das vogais. E o segundo lembrete é, num conjunto não se coloca elementos repetidos, em hipótese alguma. Conjunto das letras da palavra arara, A e R. Ô, professor, e o outro A, o outro R, o outro A? Não pode repetir elementos. É quando você estuda a equação de segundo grau, nós temos assim, ó. Quando delta é maior do que zero, você tem duas raízes reais e diferentes. Quando delta é igual a zero, você já reparou que você tem duas raízes reais e iguais. O que que acontece? O x' dá 3 e o x' também dá 3. Aí a solução da equação do segundo grau só fica lá um elemento 3. Você não escreve 3, 3. Isso não pode, ó. Não se repete elementos de um conjunto. Então, você já gravou isso aí. Não se repete elementos de um conjunto. Aí agora vai começar a esquentar. Agora a gente começa a estudar conjuntos. Relação de pertinência e inclusão. O que quer dizer isso, professor? Só nomes que eles dão, gente. Pertinência, relação de pertinência, é quando você usa os símbolos de pertence e não pertence. Então, pertence ou não pertence. E inclusão é quando você usa os símbolos está contido, não está contido, contém ou não contém. Então a gente vai começar agora a estudar alguns símbolos aqui. A coisa é bem simples mesmo, como você está vendo aí no meu livro, está bem explicadinho. Você tem aqui, ó, o símbolo de pertence, e aqui você tem o símbolo de está contido, e aqui o de contém. Eu estou repetindo eles aqui só para mostrar a vocês que para negar qualquer coisa em matemática, basta cortar. É como estacione, né? O E está lá, ou aqui é o estacione, o E está lá, você cortou, não estacione. O cigarro está lá, você pode fumar. Se está cortado, não fume. Aqui seria o símbolo de existe na matemática. Se cortar, não existe, que é o E ao contrário. Então o que é que está rolando aqui? Pertence, cortou, não pertence. Está contido, grava ele, ó. Está contido, cortou, não está contido. Contém, cortou, não contém. Então é fácil, é só gravar um símbolo e se ele está cortado, está negado. Usamos os símbolos pertence ou não pertence para relacionarmos elemento com conjunto. Isso mesmo. O elemento 2 pertence ao conjunto números 1, 2 e 3. Diz, ah, beleza, professor, estou vendo o elemento 2 realmente pertence. Ó. O elemento 5 não pertence ao conjunto dos números 1, 2 e 3. Verdade. É, o elemento 5 não pertence, ele não está aqui dentro. Ok, nada demais ainda. Nos exercícios vem um monte de pegadinha, se prepare. Aí a gente vai misturar as duas, para cair na prova. Inclusão. A relação de inclusão usando os símbolos está contido, não está contido, contém e não contém. O que é que acontece aqui? Para relacionarmos conjunto com conjunto. Como é, professor? É, a gente não prestou bem atenção. Pertinência é de elemento com conjunto. E aqui, ó, é conjunto com conjunto. Então você vai na hora, aí na sua apostila que você imprimir, ó, você vai, ó, elemento com conjunto, sublinhar, elemento com conjunto. Então relação de pertinência é para relacionar elemento com conjunto. Inclusão é conjunto com conjunto. Então aqui, ó, você chega aqui agora, você olha e vê... O 2 está entre chaves, então ele não é mais um elemento. Aqui ele era um elemento, ó. Não tem chaves. Ele entre chaves, ele vira um conjunto. Então, conjunto que tem o elemento 2, está contido, não pode usar pertence aqui, ó.
está contido no conjunto dos números 1, 2 e 3. Ah, entendi. Se não tem chaves, ele é elemento. Se tem chaves, ele é conjunto. Cuidado, nem sempre. Ele pode, mesmo com chaves, ser um elemento. Daqui a pouco eu boto um exemplo aí e mostro para vocês. Mas só entendendo aqui, ó. Então, o conjunto que tem o elemento 2 está contido no conjunto dos números 1, 2 e 3. O conjunto que possui o elemento 5 não está contido no conjunto dos números 1, 2 e 3. Verdade, ele não está contido. O conjunto do número 1, 2 e 3, dos números 1, 2 e 3, contém o conjunto do número 2. Verdade. O conjunto que possui os elementos 1, 2 e 3 contém... Ô, professor, eu poderia falar aí não está contido? Porque não está contido lá. Não. Ó, porque nós só usamos está contido ou não está contido quando o primeiro conjunto, quer dizer, o conjunto que aparece na frente, possui uma quantidade igual ou menor. Menor ou igual de elementos, que é o segundo conjunto. Aqui tem um elemento. Então eu vou usar está contido ou não está contido, porque aqui tem três. Se tivessem dois aqui, eu ia continuar usando está contido ou não está contido. Se tivessem três e aqui três, eu ia continuar usando está contido ou não está contido. Porque igual é está contido ou não está contido. Agora, quando o primeiro conjunto tem mais elementos que o segundo, tem uma quantidade de elementos maior que o segundo, aí é contém ou não contém. Então, por isso que aqui nós utilizamos contém. Aqui, o conjunto números que possui os números 1, 2 e 3 não contém o conjunto que possui o elemento 5, porque eu não estou vendo o elemento 5 aqui. Aqui contém porque o elemento 2 está aqui. Então, é bem simples. Lógico que vai vir as pegadinhas, né? Na lista de exercícios vai aparecer muita coisa legal. Exemplo, você vai me ajudar aqui. Eu coloquei isso, depois eu cheguei aqui, vou colocar esse exemplo aqui, depois eu vou fazer de outra maneira diferente. Ó, e como você está vendo aqui, eu agora vou fazer... Pronto. Qual o símbolo que vocês usariam aqui? Me ajude. O elemento 2, ele o quê? Pertence ao conjunto dos números 1, 2 e 3. Ó, o conjunto do número 2, ele está contido no conjunto dos números 1, 2 e 3. O conjunto do número 2 está contido... Peraí. Mas ele está com chaves e tudo dentro de outro conjunto. Então ele com chaves e tudo parou de ser um conjunto e virou o quê? Um elemento desse conjunto maior aqui. Foi o que eu falei para vocês. Eu sou o elemento, né? Aí a sala aqui é o conjunto. Beleza. Eu em relação... Beleza. Mas só que agora, a sala aqui, como você nota, ó, ela é um elemento do prédio. Então, ela está com chaves e tudo lá dentro. Então, isso aqui parece ser um conjunto, mas é o quê? Um elemento. Então, o símbolo correto aqui é pertence. Muito cuidado. Na lista vem muita coisa aí para a gente estudar depois. E as questões de prova, as pegadinhas. E aqui, gente, ó, conjunto do número 1, 2 e 3 em relação ao conjunto dos números 4 e 5. Olha o símbolo. É não está contido. Não, aqui tem três elementos, aqui só tem dois. Ah, então, ó, é contém, só que ele não contém. É que os elementos 4 e 5 estão aqui dentro. Então, ó, 1, 2 e 3 não contém o conjunto que tem os elementos 4 e 5. Porque aqui tem três, aqui só tem dois. Então, cuidado, cuidado. O pessoal sempre fala, é sempre bom gravar a abertura, que a abertura fica sempre de frente para quem tem mais elementos. Lógico, quando tem iguais, atrapalha. Você já sabe que está contido. Mas, ó, o pessoal já grava o símbolo do contém ao contrário. Eu consigo gravar eles tranquilo, não tenho problema com eles. É, pessoal agradecendo aí, fica entrando mensagem do YouTube. Vamos falar de subconjuntos. Gente, que maravilha, já estamos adiantando. Subconjuntos. O que é isso, professor? São as partes de um conjunto. Conjunto tem partes? É. Observe as seguintes situações. Então grave bem isso. A palavra subconjunto representa partes.
Então, quando você vê o nome subconjuntos, são as partes de um conjunto. Acabou, morreu. Observe as seguintes situações. Quais os subconjuntos do conjunto A? O conjunto A, ele possui, como você está vendo, os elementos 1, 2 e 3. Quais os subconjuntos dele? Quer dizer, quais as partes dele? Você tem que lembrar que, antes de tudo, ele é vazio. Por quê? O vazio está contido em qualquer conjunto. É outros dois lembretes que é sempre bom gravar. O conjunto vazio está contido em qualquer conjunto. É bom escrever isso. Vazio está sempre contido em qualquer conjunto. E todo conjunto está contido nele mesmo. Se são iguais, ele está contido nele mesmo. Porque quantidades iguais é estar contido ou não estar contido. Não é? Então tem três elementos, tem três elementos. E se os três elementos forem iguais, então todo conjunto está contido nele mesmo. Vamos provar aqui. Ó. O vazio é uma das partes. Depois pode ter nascido um primeiro. Ou foi o 2, ou foi o 3. Depois você coloca 2 a 2, 1 com 2, 1 com 3 e 2 com 3. Então aqui, ó. E eles todos, 1, 2 e 3. Por isso que eu falo, ó, que todo conjunto, o vazio está contido em qualquer conjunto e todo conjunto está contido nele mesmo. Então essas aqui são as 8 partes que você pode dividir esse conjunto. São tudo isso aqui, ó. Estão contidos daquele conjunto. Maravilha! Quantos subconjuntos possui o conjunto A? Ele pode perguntar sua prova. Quantos subconjuntos possui esse conjunto? A gente contou aqui, ó. Dá 8. Ou ele pode perguntar quantas partes tem nesse conjunto. Ou ele pode botar como a CESP coloca: N de P de A. Ó, que é o número de partes do conjunto A. E para isso nós temos uma fórmula, gente. É bem simples. Se ele perguntar isso, é bem simples. É só utilizar essa fórmula aqui, ó. 2 elevado a n, que é igual a 2 elevado ao número de elementos. Esse n significa o número de elementos que o conjunto tem. Quantos elementos tem ali no conjunto? 1, 2, 3. Pronto. 2 ao cubo. Quem manda é o pequenininho, ó. Você vai se multiplicar 3 vezes. Pronto. O número 2 vai multiplicar 3 vezes lá, ó. Então, 2 vezes 2, 4 vezes 2, 8. Todo mundo sabe de cor, mas ó, é só contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 partes. Pronto, é muito mais rápido. Então, se cair na prova lá um conjunto com 10 elementos, 2 elevado a n. E quem é 2 elevado a décima, professor? 1024. Não vou multiplicar aqui porque eu já sei de cor. Mas a gente vai aprender depois a base 2 bem rapidinho. Gente, e como pode cair em forma de probleminhas? É que no conjunto concurso militar, né, sargento do exército, tudo cai mais assim, né? Sargento da aeronáutica, SPCX, tudo já cai dessa maneira. Mas em concurso, a maioria dos concursos cai em forma de probleminha. Juscelino, como é que essa questão viria no probleminha? Ela viria simplesmente assim, ó. Um estabelecimento comercial possui 3 portas. De quantas maneiras diferentes, você poderá encontrar as portas desse estabelecimento? Então ele acabou de me falar que tem 3 portas no estabelecimento. Porta A, porta B e porta C. E aí ele me pergunta, de quantas maneiras diferentes você poderá encontrar as portas desse estabelecimento? Você pensa até o que aí? Pô, é probabilidade? É combinatória? Não, isso simplesmente é subconjuntos. De quantas maneiras diferentes? Grave bem isso, ó. De quantos tipos diferentes? Quantas maneiras? Sempre que cair essa historinha aqui, frisa isso aqui, eu vou pegar em todas as questões e vou mostrar a vocês. Você já sabe, isso é uma questão de subconjunto. Então, já vai sublinhar aqui, ó. De quantas maneiras diferentes, quantos tipos diferentes, quantos tipos distintos, sempre vai ser subconjunto. Considere cada porta como um elemento de um conjunto. Pronto. E aí nós vamos fazer como eu fiz. Vazio, depois 1 e 1, A, B, C, depois 2 e 2, A com B, A com C, B com C, e por último os 3 juntos. Pronto. E aí você iria contar. Só que lá no dia, como eu falei, pode cair 10 portas. Você não vai fazer 1024 disposições dessa maneira aqui, ó. Seria loucura. Então existe a fórmula. Qual é a fórmula? 2 elevado a N, que é igual a 2 elevado ao cubo. Então, 2 elevado ao cubo. Por que 2 elevado ao cubo, Jussil? Que são 3 portas. E 2 ao cubo é igual a 8. Deixa eu colocar aqui de azul mesmo. Então, 8 maneiras diferentes eu poderei encontrar as portas. Eu posso encontrar todas as portas fechadas. Eu posso encontrar uma a uma aberta.
duas a duas abertas ou as três abertas. Então são oito maneiras diferentes. Poderia vir uma outra pergunta também, ó. Atenção, leia atentamente a questão. Um estabelecimento comercial possui três portas. De quantas maneiras diferentes você poderá encontrar as portas desse estabelecimento aberto? Como é, rapaz? A mesma coisa, 2 ao cubo, que é igual a 2 elevado a n, que é igual a 8. Não. De quantas maneiras diferentes você poderá encontrar as portas desse estabelecimento? Eu botei negrito aqui, ó. Aberto. O que quer dizer isso? Disposições das portas. As três portas fechadas, uma a uma aberta, duas a duas abertas ou as três abertas. Ah, ali quer dizer conjunto vazio, quer dizer o quê? É, o conjunto vazio representa as três portas fechadas. Então, ó, fechadas, ou tá somente a, ou somente a B, ou somente a C aberta, pronto. Ou vai estar A e B abertas, A e C estarão abertas, B e C estarão abertas, ou as três estarão abertas. Mas aqui, ó, o que acontece? A loja vai estar fechada, o estabelecimento vai estar fechado. Então não são oito, são sete. Então muito cuidado que na maioria das vezes você tem que subtrair esse 1. 2 elevado a n, que é igual a 2 elevado ao cubo, que é igual a 8. E aí você vai ter que jogar um menos 1 lá no final, que é tirando o conjunto vazio. E aí vai dar o quê? 7 maneiras diferentes. Tá bem explicadinho aí, ó. Não precisa você estar nem copiando nada. Breve, tem muito exercício para copiar. E agora, vamos ver o quê, gente? Operações com conjuntos. Isso mesmo. Muito importante, professor? Muito importante. Mas você só vai ver na aula 2. Insista, persista e não desista. Vamos junto, gente. Arrebentando na matemática. Valeu, galera. Até a próxima.